consigo te entender. Talvez você esteja me afrontando, eu aqui me acabando de saudade de você. O que será que deu seu telefone? Se te ligo mais, você nem liga. Se não atende, então me desespero. Será que a mulher que eu quero não passa de uma bandida? Não, não pode ser. Não posso acreditar que era tudo mentira o que me disse seu. Prega ostentação, é com ele, Beto Douglas. O que será que deu seu telefone? Se te ligo mais, você nem liga. Se não atende, então me desespero. Será que a mulher que eu quero de uma bandida?